Mas é. deve ser louco ficar famosão, né? Você já tinha dinheiro antes do Meteoro da Paixão? É Meteoro da Paixão ou eu tô errando? É. É. Meteoro só meteoro. Não, não é Meteoro da Paixão É que fala Meteoro da Paixão na música Ah, fala? Muita gente fala é. Ah, então tô certo não, tá Então normal, não tô tá errado tá, tá, é, desculpa, tá, desculpa, tá, tá de boa, tá de boa Tá de outra música Tá de Não tem boa. outro Meteoro, cara Só tem o Meteoro da Paixão Só tá. tem? Ah, não, eu vi essa <laughs> música pra caralho É sua, então Pode É, crer. cara é, e, e... <laughs> eu não Caralho não. Eu acho que é Eu acho que é eu não, eu não. não. Desculpa, mano O Mas... que você escuta, moleque? Eu não escuto nada, cara Para, você não escuta música? pô? Eu não escuto música, é sério Eu sou a única pessoa que cê <risos> cê <risos> Eu conheço que é assim. Ah, por que? Você não gosta de música? Cara, eu gosto de música, só que eu não tenho costume, sabe? E eu eu, eu gostava muito de jogar. Aí eu ficava jogando e eu, eu quando eu jogo e escuto música ao mesmo tempo eu não consigo jogar. Ou faço uma coisa, ou faço outra. Que que Aí eu gostava joga? mais jogar. É. Vixe, eu eu de jogar. Vixe, eu de jogar também. É sério? O que, que você joga? Cara, o meu jogo preferido até hoje é o The Last of Us. Ah, esse é bom, esse é bom, esse é, bom. Esse é, bom. Esse é bom. É bom demais, né? Sim, o dois e os dois você jogou? Os dois. Os dois, acho que o 2 é melhor que o um 1 ainda, né? Ele foi mais, ele foi mais, acho que reverberou mais. É. Eu gosto mais. Do, mais do dois Eu joguei, eu joguei o primeiro metade do segundo porque não é porque eu não gostei do segundo, é que eu tava numa pira de jogar outras paradas. Eu gosto muito de, eu gosto de jogos bem velhos, tipo, eu jogo eu parei de jogar isso daí porque eu queria jogar um bagulho num Super Nintendo, tá ligado? Ah, entendi. Então eu curto jogar umas paradas assim. Mas videogame faz parte da minha vida também. Uhum. Gosto de jogar Diablo, de... gosto de jogar Diablo. Dota. Ah, tá tu tava no PFXI hoje, não tava? Boa, cara. Tu sempre jogou? Sempre joguei. Sempre joguei. Desde molecão? Sou lecão? da época do, do, do Nintendo 64. Ah, você também. é da, mesma nossa, da nossa geração, né? Então, é, pô. Tu jogava não... só console mesmo, então? Mas console de computador, eu joguei Counter Strike. Boa. Que Myers, mas acho só. Na House, tinha na House essas coisas. E na House, puta gostava hein, Nossa, cara? Nossa, era muito bom. Era Corujão, bom, né? É assim. Crujão, cara. <laughs> e quando tinha um aniversário, ah, um amigo lá. Sim, lá que você podia house. jogar de graça, não é? De, totalmente. De <laughs> noite inteira. <laughs> bom, né? Bom, bom demais. E cada Ruffles né? do lado assim, mandava é. Ruffles. Ah, que da hora. Bom que você pegou a sépia. Acho que essa foi a melhor época gamer que teve, porque é. morreu as LAN Houses, não morreu. existe mais porra era uma né? época que, assim, era maneiro jogar com um amigo, mas os videogames tinha dois lugares só pra jogar um controle. Você tirando o 64, que o Dreamcast tinha um quatro mas a maioria dos videogames só dava pra ligar dois controles. E, e na Lan House era, tipo, 20 caras jogando tudo no mesmo mapa. É. E é. comendo pizza, e aquela mão encebada. E de madrugada toda, é, é muito louco. Foda é, foda-se, Eu metia uns caô pra minha mãe e ia. Eu falava pra minha mãe que ia dormir <laughs> na casa do amigo, só que a gente ia, na real, jogar. Tá uh -huh. <laughs> qual o mapa que você gostava mais? Cara, eu gostava... Assim, lá no Rio a gente jogava... Mesmo que seja de zoeira, a gente jogava muito o mapa do Rio, do Rio. mesmo. É. CS Rio, né? É, CS Rio. E os tá descendo, vai descendo a ladeira. É, eu tive essa musiquinha é. aí. você tava dentro de um bar, né? Eu acho, né? É, é de um é. bar e tal. Mas, mas, assim, tirando esse mapa, a galera jogava muito lá Aztec. Tá Azteca, ligado? Aztec é legal, é. que era numa. É, florestona, né? Não. Não, pô. Essa era do. É tipo. É... Tipo, tipo Grécia, né? É, Meio ah, Branco assim mesmo. Os... Não, essa é o Dust, não, não é? Da, o da, Dust. Dust é deserto. É, é. o deserto. Qual, que é, aquele, qual que é aquele que tem um... Tem uma ponte e é um monte de, de floresta e tal? Tem uma ponte que vem pra cima e tem um, um rio que passa embaixo. Esse é hashtag, mas não é uma floresta. É tipo um templo, não é? É, eu sempre achei tipo um que tempo fosse um templo antigo, floresta. grego. É. Entendi, entendi. Ah, esse é um dos que eu mais gostava é. também. As que tem... dava pra ficar camperando ali na saída Sabe do Sabe o terrorista? que eu gostava? Uh -huh. Quando é falando de CS, cara. <laughs> é Muito <laughs> massa, cara. eu vou vir toda semana. Aqui. <laughs> Qual que tu gostava? Eu gostava daquela da casa, que os terroristas nasciam na casa e os CT nasciam na rua. Essa é, é a Italy. Não, State. CS ah, tô ligado. Esse era Antigona, Uma dos primeiros é, mapas que era. Isso é, tinha isso é um uhum. Esse era foda, meu, eu joguei bastante. É meu. massa. Aqui ah, da hora, né? eu não imaginava que tu era gay. jogava em LAN house, tá ligado? Cara, era famoso na época que você jogava LAN house então. Não, não. Entendi, então tu tava pra curtir de boa, Tava, né? tava. nossa adorava aí, cara. <laughs> era bom demais, né? Eu gostava também de jogar, eu só jogava o CS, porque eu queria, eu ia pra parada mesmo pra jogar Warcraft 3. Só que chegava lá, os caras perdia uma, perdia duas e vamos jogar CS. Aí eu, eu ia ficar jogando Warcraft com o computador, não ia. <laughs> jogar CS com os caras. É que eu sou muito ruim em jogo de tiro. Eu mas... curtia, mas é... eu sempre fui muito ruim. Mas é. hoje em dia tu não joga CS, se parar, não. Não, não. Esse, eu não jogo nem online. nenhum online. Só FIFA. FIFA. FIFA Online eu jogo. Pode crer, pode crer. Você não claro. tem cara que gosta de. Caralho, FIFA, FIFA, pelo amor FIFA, de Deus, eu não jogo eu FIFA. futebol muito bem, cara. O último, último jogo de futebol que foi bom foi internet, no Superstar Soccer Deluxe do Super Nintendo com Juiz cachorro. Não, para, <laughs> para, cachorro para, pô. É bom, FIFA é bom, cara. Eu não consigo jogar. Eu não, nem discuto que se é bom ou ruim, ou se é melhor ou pior que o PES. porque assim, eu, eu não consigo jogar. Eu fico puto, porque assim, no, no International. O cara. Eu tô, eu tô correndo aqui. Aí tem um cara ali. Eu aperto pra mais ou menos pra aquele lado ali o botão de passe. O cara passa a bola e aquele cara lá recebe, tá ligado? No uhum. FIFA tem como tu errar tudo. E eu tem. sou ruim? Aí fodeu, pô. Entendeu? <laughs> tá explicado, então. É exatamente, mas é por isso que eu não Aí você botão. gosta mais desse de trás. Eu gosto tratégia, de jogar jogo de porrada também, um Street Fighter, um Mortal Kombat até. The King of Fighters é meu favorito, mas assim, ma... os que eu sei jogar mesmo são os mais antigos, os mais velhos. Tá ligado? Esses jogos aí eu. Aí amado. ninguém pega vocês. Ah, aqui eu mato todo mundo aí, cara. Joga tu viu que, que lá embaixo, lá embaixo tem uns flipezinhos e tal, então. Aquele lá que tá lá é o X-Men vs Street, mas naquela máquina ali tem tudo quanto é jogo. É. Mas os caras gostam de apanhar nesse. Todo mundo apanha nesse. Então, né? Mas mais ou menos, é. Você tá metendo bronca com os caras, os caras vão lá e quebram você. Ah. Tá acontecendo. <laughs> não, não, não. Tá a a acontecendo. pira, eu falo assim: qual é? Eu te é. mato com uma mão sem olhar pra tela. Aí eu jogo assim, e aí eventualmente eu perco um round, tá ligado? Aí ele fica, ah, mas ah, você não tá olhando. Não tô nem olhando. É, só que veio um cara que era muito nerd aqui, campeão de memória, tá ligado? Ele Não, ele... esse ah. aí joga bem. Esse jogou bem. Te arregaçou várias vezes. <laughs> não, não, ele, ele ganhou Como todas assim, as Como de memória? Cara, ele decorou 800 é, barra... Código de barra. Código de barra. Código de barra. Tipo, ele... você mostrava um código de barra, ele falava de que produto, o preço, ah, para. tudo. 800. E pontos. aí, ele foi participar de um programa e perdeu uma criança que sabia os, as bandeiras dos países. Perdeu 100 mil reais. <risos> Mentira! <risos> Na gringa? Não, aqui no Brasil! Mentira, cara! <laughs> Ele mas contando bandeira... essa porra, o caralho é ele. Pô, fiquei puto com a criança. Car... <laughs> o tipo, cara decora 800 barras de código e a criança... Código de barra. Código de barra. Cara, mas será que em momento da vida dele ele falou, não, peraí que eu vou decorar código de barra aqui, vou começar... A é que, não, é que, assim, é que, assim, é que ele, ele decorou essa porra né? em, em, em duas semanas, tá ligado? Uma semana. Ele falou assim, cara, esse vai ser o meu número no, nesse programa pra eu ganhar essa grana. Tá ligado? Mas ele já participou de Faustão, de não sei o que, o cara é uma porra de coisa. Nossa. Esse bagulho, ele entende aí umas paradas do cérebro, então ele tem uns métodos para memorizar essa porra. Tá ligado? Cara.